Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, eu acho que vou até transformar em shorts este vídeo aqui, tá? Tem bug, galera, nesta caixa do infinito aqui para você escolher todas as recompensas. Eu acabei de conseguir todas as skins de moto que eu precisava, colecionáveis e tudo mais, tá? Então o que você vai fazer, galera? Este bug ele é secreto, tá? Então entra, aí na descrição vai ter o link para o grupo do WhatsApp, você pode estar entrando, me chamando no PV ou marcando, pedindo lá nos grupos. No Discord vai estar na parte de avisos, né galera, e Facebook e no Telegram, você tem acesso a poder assistir este vídeo aí, tá galera? Escolher aí, mano, vai ser sucesso demais, tá? Esse bug aqui da Caixa do Infinito, eu espero que você curta, deixe o seu like e compartilhe aí para a galera saber aí dessa útil, né? Esse grande bug aí, beleza galera? Sucesso! Thank you.